E qual que é o grande segredo do sucesso? O grande segredo do sucesso, ou seja, o grande segredo do mundo, é que você se torna aquilo que você pensa. Esse é o grande segredo. E o que as pessoas de sucesso pensam, Débora? Estamos aqui, eu e a minha querida Débora Campos, para a gente falar de uma coisa muito, muito importante, que são objetivos, metas, né? Como realizar isso? Por que que a maioria das pessoas tem muita ansiedade, tem medo, tem dificuldade de realizar os seus sonhos, na maioria das vezes, porque nem tem objetivos. Mas os poucos que têm, às vezes, não conseguem realizar. Seja muito bem-vinda, Débora. Boa noite. Obrigada, boa noite a todos. Hoje eu vou falar bem pouco aqui, porque a Débora vai dar uma aula para vocês, tá? Para nós, todos nós. E então eu vou estar aqui com um aluno também para poder absorver. Aliás, esse tem uma coisa que é muito legal, que às vezes as pessoas sempre me perguntam, falam assim: qual é o problema do mundo, né? Sempre tem uma pergunta dessa: qual é o problema das pessoas? E a minha resposta é sempre a mesma: o problema é que as pessoas não pensam, elas apenas refletem. Refletir não é pensar, não é raciocinar. Refletir é pegar algo pronto, ou seja, nossos paradigmas, e colocar para fora. E qual que é o grande segredo do sucesso? O grande segredo do sucesso, ou seja, o grande segredo do mundo, é que você se torna aquilo que você pensa. Esse é o grande segredo. E o que as pessoas de sucesso pensam, Débora? Né? O que que as pessoas de sucesso pensam? As pessoas de sucesso pensam nos objetivos e metas. Elas estão sempre pensando no que elas Exatamente. querem e não no que elas não querem. E o que as pessoas de fracasso pensam? No que elas não querem. Então hoje vocês vão aprender aqui como definir metas, entender esse processo todo de objetivos e metas aí, porque que eu tenho uma questão que eu ensino até no meu curso, que é uma diferença. Não sei se você faz isso também, que às vezes nomenclatura muda alguma coisa. Uma diferença entre objetivos e metas. Objetivo, no meu ponto de vista, é o prêmio principal. E metas é o objetivo dividido, né? É o objetivo dividido em pequenos afazeres ali. Então você vai quebrando cada meta até chegar no seu grande objetivo. Você também é assim? Sim, trabalho assim também. Legal. Bom, então estamos É, falando a mesma até eu língua. vou falar, né, do objetivo A, B e C, que o Bob Proctor explica. E é isso mesmo. Isso aí. Bom, então sejam muito bem-vindos. Vocês estão aqui dentro da minha aula do curso Ativar a Mente Realizadora, um curso que eu faço lá na Fisioquântica. Depois eu vou falar um pouquinho da Fisioquântica para vocês, porque é para trazer como a gente vai falar sobre ansiedade, sobre patologias que a falta de clareza nos objetivos trazem, né? Então aí depois a gente vai falar um pouquinho mais e eu vou trazer um pouco da Fisioquântica para ajudar vocês também. É, eu sou professora, né, de reprogramação mental vibracional dentro da PhysioSchool, que é do grupo Fisioquântica. Tenho minha formação, formo pessoas em treinadores, né, mentais e vibracionais. E tenho esse curso aqui dessa aula que eu estou passando para vocês. É, eu sou aluna do Dr. Joe Dispenza, que é um neurocientista, desde 2020. Sou formada no Thinking to Result, que é uma mentoria para líderes do Bob Proctor, né? Que infelizmente esse ano ele se foi. E tenho pós-graduação em saúde quântica, sou especialista em saúde quântica pela Fisioscu também, da Fisioquântica. Aí tem umas terapias, formação em PNL, hipnose, Master Coach, enfim, vários cursos aqui, mas o que realmente assim me move é poder passar a liberdade de você ser a sua essência, de você ser quem você é. E aí a gente tem inúmeras formas de fazer isso, né? Então, aí me apresentando aqui um pouquinho para vocês, eu atuo nessa área desde 2015, né, com reprogramação mental e vibracional. E já faz um tempinho aqui que eu
trabalho nessa área, né? Tanto dentro de empresas, ajudando equipes de executivos, e também com mentorias. Fiz uma mentoria com o nosso amigo, né? Que é amigo do Gamonal também, que é o Misael. Então, a gente está sempre junto, trocando informações, né? Um ajudando o outro. E aqui nós estamos compartilhando com vocês hoje. Então, assim, nós vamos falar aqui sobre definir objetivos, né? E como eliminar a ansiedade para definir objetivos. Será que você sabe, né, definir objetivo? Como será que está o seu resultado hoje, né? Será que é de uma pessoa que sabe definir objetivo ou não? A gente vai ver aqui na aula. Nós vamos falar aqui sobre reagir às circunstâncias, né? Vamos falar sobre objetivos A, B e C, e uma ferramenta que eu vou passar aqui para vocês de resolução de problemas e conflitos. E também vou passar alguns protocolos para vocês comprarem os quânticos, as soluções vibracionais, aprender a tomar, porque a gente trabalha com frequência, né? E aí depois eu vou explicando melhor. Bom, o Bob Proctor, ele diz assim, que 95% da população mundial não sabe o que querem. Então, se você perguntar, 95% não sabe o que quer, não sabe o objetivo. Às vezes fala alguma coisa, mas essa pessoa nem acredita no que ela quer, né? Então, a pergunta que o Bob sempre fazia era, o que você quer? Ele era muito direto, né? O que você quer? E as pessoas não sabem responder o que elas querem. E por que que as pessoas não sabem responder o que elas querem? Tem diversos fatores, diversas coisas que fazem isso. Eu vou mostrar aqui para vocês que eu trabalho com esse modelo mental, que é de stick person. Então eu vou ficar vindo nesse slide toda hora, explicar uma coisinha, eu vou para frente, vou para trás. Por quê? Porque esse é um modelo mental, ele foi criado pelo Dr. Truman Fleet, na década de 30, né, em 1934. Ele era um médico holístico e ele criou esse stick person, né, que é o nome desse bonequinho. Ele criou esse formato para explicar mente consciente e mente subconsciente. Até hoje eu não vi melhor, né? Então eu explico tudo sempre aqui. Porque ele queria explicar a origem das doenças, né? Ele queria explicar para as pessoas de onde originavam as doenças e que elas estavam no subconsciente. Então ele criou esse modelo mental e o Bob Proctor que eternizou esse modelo, né? Então até tenho ele aqui, ó. Você vê que eu sou fã mesmo, né? Tem até o broxinho aqui do Bob da Proctor Gallagher. Ah, que legal! Esse vem direto de lá. Top! A gente que estudou lá tem esse broxinho aqui. Então, assim, esse modelo mental é o que eu uso para explicar, na verdade, tudo que eu for explicar, eu vou explicar por aqui, né? Então, assim, como que funciona esse modelo? A parte de cima, o hemisfério de cima, né, que é o consciente, que é a mente que decide, a mente que pensa, raciocina, né? Onde vem a razão, onde você programa, né? Onde você programa é no consciente. E é a mente que colhe informações. E o subconsciente, vou já resumir, ele faz a programação funcionar. Então, tudo que você absorve no consciente, né? Toda a informação que você colhe no consciente, você manda para o subconsciente e ele faz isso funcionar, porque nós vibramos no subconsciente, né, onde estão as nossas emoções, onde nós vibramos, onde estão os nossos paradigmas, as nossas crenças, sejam elas boas ou ruins, né, todas as crenças estão ali. E onde move o nosso corpo para a ação, né? Então é do subconsciente que a gente cria as nossas ações, né? Então, em 5% do tempo, nós estamos na nossa mente que decide. E 95% nós estamos vibrando no subconsciente e agindo
pelo subconsciente. Que 95% da população mundial não sabem o que querem. Então, um fator que as pessoas estão reagindo às circunstâncias. Né? As pessoas, elas estão reagindo ao que acontece. Por quê? E como? Né? Então, é através da percepção. A percepção, ela faz parte das nossas 6 faculdades superiores mentais. Né? A percepção, ela é uma delas. E como que nós percebemos? Nós percebemos através do nosso consciente. Né? Então, através dos nossos sentidos. Aqui onde tem essas setinhas, por exemplo, é onde nós estamos absorvendo informações, absorvendo conhecimento, absorvendo informações. E onde nós estamos percebendo a realidade que nós estamos. Né? Então, como eu estou percebendo a minha realidade hoje? Né? Não é só questão, tô percebendo positiva, tô percebendo negativa. Eu posso estar com uma percepção alterada da minha realidade, muitas vezes, porque os meus 5 sentidos não estão funcionando bem. Né? Então, se eu tenho algum problema na visão, na audição, no paladar, né? Tudo isso faz parte dos nossos 5 sentidos e também como nós estamos absorvendo de fora. Né? Então, a percepção, ela não é só o positivo e o negativo. Ela é tudo que nós absorvemos com os nossos sentidos. Né? Então, o que é importante? A gente também estar com os nossos sentidos funcionando bem. Né? Cuidar do nosso corpo também. Né? Isso tudo interfere em como você vai criar o seu objetivo. Porque você cria seu objetivo a partir do que você está percebendo, né? Tô falando uma forma de que pessoas criam os objetivos. As pessoas criam um objetivo a partir daquilo que ela está percebendo, né? E aí, como a percepção dela não está boa, ela começa a reagir. Então, ela vai criar um objetivo na base da reação da percepção dela. Então, se ela não tem uma percepção boa, ela vai começar a criar um objetivo que não é bom. O que é a mentoria Magos do Destino? Um mago é um ser que se dedica ao conhecimento das leis do universo e de si mesmo em busca da iluminação. Um mago trabalha em conexão com todas as dimensões e é o senhor do seu destino. Magos do Destino é o caminho mais rápido e profundo para a transformação da sua realidade. A maior mentoria de autoconhecimento e propósito de vida do mundo. Tudo que precisa saber sobre você e sobre a vida está em Magos do Destino. Quais os benefícios de me inscrever na mentoria? Descobrir o seu propósito de vida em até 8 semanas, assumir o controle sobre o seu destino e garantir a liberdade em todas as áreas da sua vida, sair da estagnação, da raiva, tristeza e insatisfação para uma vida espetacular, onde você domina suas emoções e conhece seus modelos mentais e sabe exatamente para onde está indo. Entende como todas as áreas da sua vida funcionam para que você aprenda como jogar para vencer este grande jogo da vida. Fazer parte de um grande mastermind com pessoas que estão na mesma frequência que você, com possibilidade de montar parcerias milionárias, parar de procrastinar e aprender a organizar seus sonhos, objetivos e metas para colocar seus projetos em ação e realizá-los com facilidade. Seus maiores objetivos se tornarão realidade. O que é propósito de vida e por que devo ter um? Propósito de vida é como o divino em você quer se manifestar no mundo físico. Descobrir seu propósito é encontrar o seu lugar no mundo e elevar sua vida para o próximo nível. É como ter uma bússola te guiando. Todos nós nascemos com uma função na vida. E quando não a seguimos, nos sentimos infelizes, desmotivados. Ter um propósito de vida te dá paz, felicidade, direção, prazer, motivação e um desejo ardente por viver. Que naturalmente elimina a procrastinação excessiva e abre as portas da prosperidade e da abundância econômica. Ter um propósito dará a você energia, vitalidade e entusiasmo para realizar todos os seus sonhos. O que aprenderei na mentoria Magos do Destino? Como descobrir seu propósito de vida em até 8 semanas?
quem verdadeiramente você é, quais os seus dons, talentos, valores, paradigmas e crenças limitantes. Aprenderá a dominar a sua mente, entenderá a sua personalidade e por que age da forma que age, podendo mudar comportamentos destrutivos e acrescentar comportamentos construtivos que te levarão ao sucesso em todas as áreas da vida. Aprenderá como montar seu mapa do sucesso para realizar todos os seus sonhos. Aprenderá a fórmula da riqueza e tudo que precisa para ter riqueza financeira. Aprenderá como utilizar a internet para vender 100 vezes mais. Terá acesso ao estudo de mais de 40 livros em áudio extremamente poderosos. Para quem serve o Mago do Destino? Para quem quer assumir o controle da sua vida e ter clareza para tomar decisões assertivas em todas as áreas. Para quem se sente incompleto e deseja atingir o mais alto nível de conhecimento sobre si e sobre o seu propósito de vida. Para quem sente que está parado no tempo e necessita de direção para mudar sua vida financeira, pessoal e profissional. Por que não ter um propósito está matando suas bênçãos na vida? Não há nada pior do que estar perdido na vida. Quando você não tem um propósito, você está mais vulnerável às outras pessoas decidirem e controlarem a sua vida. Você perde a capacidade de tomar decisões porque nunca se sente seguro sobre as suas ações. Por sentir medo e incerteza, você vive o mesmo dia 365 vezes por ano. Você dorme inquieto porque não tem direção na vida quando dorme. Você tem medo e incerteza do futuro por não saber o que está reservado para você. Você perde o significado da vida e não se sente realizado porque não encontra aquela atividade que te preenche e abençoa você e os outros. Você nunca pode prosperar totalmente, porque a abundância vem de propósito. Normalmente, pessoas como você o cercam, sem propósito, e como Jesus disse, quando um cego guia o outro, os dois caem no buraco. Eu vou ser claro com você, sem propósito, você não só se sente perdido, você está perdido. Não há esperança para pessoas sem propósito, como diz em Provérbios 29:18, onde não há visão, o povo perece. Não há vento favorável para quem não sabe para onde vai. Sêneca. O que é ter uma vida espetacular? A vida espetacular é ter uma vida digna com equilíbrio em todas as áreas base da nossa vida: espiritualidade, saúde, relacionamento e área profissional. Uma vida onde você sabe seu propósito de vida, é conectado com seu eu superior, com Deus ou universo, domina sua mente, suas emoções, segue as leis do universo, tem um corpo bonito além de saudável, um relacionamento incrível, com sexo e conexão, amigos verdadeiros, uma carreira especialmente perfeita para você, liberdade financeira e liberdade de tempo. Essa é a vida que eu desejo para você, uma vida totalmente possível e gratificante de ser vivida. Se você deseja ter uma vida espetacular e ser um mago do seu próprio destino, clique no link abaixo e venha fazer parte dessa família indomável. Além disso tudo que ele já entrega na plataforma, com as lives semanais, ele me deu uma dica, assim, que eu apliquei. E em 2 dias eu consegui faturar R$1.000, que era geralmente o que eu faturava no meu emprego. Então, assim, eu já paguei o curso em 2 dias. E eu sei que é só o começo. Já há muito tempo eu venho me questionando sobre o sentido da minha vida. Seria somente trabalhar, pagar contas e não sentir realizada e tá tudo certo? Não. Eu sempre acreditei que tem algo maior à minha espera, mesmo sem saber o que é e onde está. E aí, quando o Emanuel lançou a mentoria, eu entendi que seria através dela que eu ia conseguir me conhecer, conhecer o meu propósito de vida. Eu trabalho há 25 anos numa empresa, fazendo todos os dias as mesmas coisas. Graças a uma mentoria Magos do Destino, eu consegui descobrir esse propósito de vida. Já tracei uma meta para os próximos meses, né, para desenvolver esse novo propósito de vida que eu tenho. Com a ajuda do Gamonal, agora eu sei para onde eu estou indo. E isso hoje me preenche, é o meu propósito de vida, é a minha direção. Uma felicidade, uma tranquilidade fora do comum. Indo trabalhar, entregando para as pessoas o meu trabalho, ser reconhecida financeiramente por ele, é algo que tem feito brilhar os olhos. E quando o Gamonal falou, foi aí que me acendeu uma luz. E eu entendi, é isso, é ele, é claro que é ele.
que vai virar essa chave dessa ignição que está trancada. E assim que eu faço comigo, vai fazer com todos que tiverem à procura dele. Comecei a fazer o curso Magos do Destino. Eu super recomendo, tenho certeza que vocês não irão se arrepender, né? Porque ele te mostra o caminho. Então, se você realmente quer mudar a sua vida, quer traçar a sua história, quer ser dona do seu destino, não perca essa oportunidade de entrar nessa turma 3. Mesmo no começo, já da mentoria, já mudou muita coisa na minha vida. Eu já tô conseguindo falar, já tô conseguindo me abrir, já tô conseguindo mais pensar em mim mesma. Tanto é que eu já tô até com um novo projeto em mente, já tô colocando em prática e fazer o que eu tenho vontade de fazer e não ficar dependendo dos outros. O que eu tenho falado do Gamonal é, meu Deus, é uma pessoa assim maravilhosa, de uma inteligência e uma sabedoria assim extraordinária, que explica super bem, muito bem mesmo, com a paciência, com uma calma e uma paz que ele transmite pra gente assim que é surreal, como ele mesmo diz, né? Então, eu aconselho a todos mesmo, que têm vontade ou têm dúvida, né, do que ser, do que fazer na sua vida, fazer esse curso do Magos do Destino. Eu tô cada dia melhor. Então, assim, a minha vida está sendo transformada. Eu fico sem palavras e até me emociono. A mulher que eu me tornei, que eu estou me tornando, é, assim, só gratidão. Então, o que eu tenho para dizer para você aí que tem medo de investir no curso, porque eu sei que a gente fica com medo, a gente fica inseguro, né? Mas faz, só faz. Faça, mas se empenhe e aplique o que ele ensina, que não tem como dar errado. Magos do Destino.